Isaac, não adianta, irmão. Tá feio. Ah, nossa. E aí? Apresenta o seu jab pra gurizada aí. Gurizada, você vai fazer o seguinte, ó. Fechou aqui, finge que tem uma bola no peito. Nossa, que bosta! Juntou aqui, pá! Esse é o jab ou o cruzado? Esse é o jab. E o cruzado? Ainda não aprendi. Ah, só ficou no jab. Aí, ó, Isaac. Pega um copo lá, Isaac. Pega um copo lá. Toma uma coca aqui na copa dos caras, ó. Nada, uma coca aí, toma aí, cara. Ah, Isaac, é todo dia que você ganha. Claro, serve. Tá também, né? Nesse preço, né, cara? Rapaz do céu. Ainda arruma um garçom pra mim, ó. Vem cá, Isaac. Muito obrigado, senhor. É, gurizada, estamos começando mais uma tarde, né, na verdade, agora. Tadinho do bebê, ela tá triste. Acabou de tomar uma facada, achando que ia ficar barato pra arrumar o computador, né? Hã? Ficou baratinho, né? Só 900 barão. Cê é louco, filho. O que foi o computador? Memória. Se fodeu! Pau. Forçou muito. Acho que a vida de youtuber Tudo é que fácil. eu, seu bosta. E começou. Então agora vocês vão acompanhar hoje a nossa tarde, não vai ser o dia inteiro. Hoje o dia começou um pouquinho mais tarde. Mas vamos pra onde agora? Arrumar um somzinho, né? Arrumar o som, vou no tem que ir banco. num banco e segue o baile aí, vamos embora, gurizada. Salve, gurizada, agora estamos indo arrumar o som do carro. Acabei de deixar meu irmão ali no banco, que é aqui próximo da loja onde eu arrumo. Cara, tô num sono do caramba hoje. Tô cozido na preguiça, falar bem a verdade pra vocês, hein. Quinta-feira, 2h30 da tarde. Vamos deixar o carro ali pra arrumar agora. Deu pane no meu som, tem que trocar essa porcaria. E estamos chegando. Pra minha alegria, cheguei atrasado, tá lotado, que agora tem que esperar. E, cara, é época de eleição, ficar sem som não rola, na moral. E onde eu arrumo o som aqui é do lado da Câmara Municipal aqui de Cuiabá. Só tem politicagem do caralho, ô raça dos infernos, hein? Na moral, não dá pra aguentar essa galera não, gente. E Cuiabá tá pouco abafado. Isso que ontem choveu aqui, agora tá com 34 graus. Mas tá muito abafado, gente, na boa. Vamos aguardando a boa vontade da galera. Acho que meu irmão vai vir pra cá ainda. Enquanto isso, né, ficamos aqui curtindo esse calor maravilhoso. E tem um monte de coisa pra fazer ainda hoje. Hoje enrolei pra caramba, era pra ter resolvido tudo, a maioria das coisas cedo e não consegui resolver. Mas, como se diz, né, o dia não acabou, vamos correr atrás do prejuízo ainda hoje à tarde. Beleza? Vou botar com o CD, deu pano, gurizada. O valor não é tão grande que eu ia abaixo, fritou alguns componentes, vamos ter que trocar o toque CD todo. Bom, né? Prejuízo ficou legal aqui. Vamos ver como vai ficar o próximo agora. Diz que vai melhorar o som. Vamos aguardar. Dá uma dor no coração ver isso, dá mais uma dor ainda quando se fala de bolso. Meu Deus do céu. Rapaziada, eu ia ficar com vocês lá pra mostrar. Eu na verdade gosto de ficar perto também pra ver como que tá o desenrolado, pra mexer no meu som, né? Essas coisas eu gosto de ficar observando, analisando de perto, porque falar pra você, dinheiro não tá fácil, né? Então a galera pra zoar, fazer qualquer coisa, apesar que toda vez no meu som sempre mexi ali na loja. Confio na galera, mas eu gosto de estar por perto, gosto de estar vendo, acompanhando realmente. Isso é coisa minha, coisa que eu aprendi na verdade com meu pai. Essas coisas de mecânica, elétrica, tudo mais relacionado a carro. Pode ser o dia inteiro, mas normalmente eu fico do lado ali do carro o tempo todo, perguntando tudo também. Os caras ficam até agoniados, mas quando você liga uma câmera também, a galera aqui ainda em Cuiabá é meio... fica achando que é coisa de outro mundo.
Aí preferi deixar o cara lá do lado. Agora vocês vão conhecer o nosso Starbucks de Cuiabá, Hertz Café. Se liga, gurizada. Fica aqui próximo do lado, então dá pra respirar aqui um pouquinho. Ah, flagrante já. Ah, e aí, Vinícius? Ele não vai tomar não? Até 12h40 a dieta dele, pô. Quê? Que dieta 12h40? Dieta até 12h40. Daqui a pouco ele vai pedir. E aí, irmão? Tem mais um minuto. Aqui, falei que consagrado ia aprontar com nós agora. Deixa que ele fala. Fala aí, gente. Fala aí o que você fez aí, Fala aí o pô. que você fez, cara. Agachado no carro, velho. Ô, cara, olha, Você carro aí pra arrumar o som, né? É. Como que você abre o carro? Fala pra mim. Tem que ter celular aí, né? porra. Vai abrir com o dedo, né? Ué, mas sabe como? Com a chave, pô. Olha lá, vê se não tá aberto. E aí? E aí, otário? Vamos ter que editar essa parte no vídeo. Então, pô, que eu levei a chave do carro sem querer. Fui ali no Starbucks Cuiabá. Olha o prejuízo, gurizada. Cuiabá frita até som, irmão. O bagulho aqui é louco. Frita até meu bolso, não aguento mais. Estamos prestes a viajar e estamos aqui arrumando som. Tá osso, hein? Vai, quer mexer com o som, besta? Se fudeu. Lança um duplo bíceps aí. Caralho, o maluco é brabo. Por isso é que eu competi? Vai pra cama, não é pra mim Eu amo não. esse esporte, eu Velho. falei, velho. Eu gosto de praticar esse esporte, velho. Quanto tempo você pratica esse esporte? 1 ano e meio. Não, sério. Ah, sério? Uma semana. Então, né, aqui já virou? 10 horas aí, 10 horas. 4h40. Quando é que chegou aqui? 3 horas pra arrumar um som, velho. Não saiu a camiseta ainda. Não saiu a camiseta ainda, né? Não. Mas vai sair. Hoje? Sai hoje, mano? Sai. Tá com muita pressa? Não, porque eu sei que horas. Mais tarde um pouquinho. Mais tarde que horas, cara. Agora que hora? É umas 5h30. Hoje o rolê, como se diz, o mar não tá pra peixe. Zac, fomos lá onde primeiro? Arrumar um som de 20 minutos, demorou quanto Não, tempo? o cara chegou lá, seu rádio tá pronto já, irmão. Passou 3 horas, cadê o rádio? Nada. Agora Sumiu! E a camiseta pra ficar pronta Chamaram o segunda-feira? bruxo lá e sumiram com o rádio. Ô, mano, a camiseta nossa pra estar pronta segunda-feira pra mandar pro evento. Até agora nada, cara. Hoje é o que? Quinta-feira? Quinta-feira, final de tarde. Diz que vai sair, né? Diz, né? E aí, consagrado? É o drone? Mano, ele empolga, velho. Manda o zoom lá no... Ah, não tá pronto. Tô tentando dobrar. Caralho, mano. Tá pronto, rapaz. Filma o cara aí, ó. Filma uma loja aí mais enrolada pra entregar o uniforme aí, ó. Mandou a criticância ao vivo aqui, gurizada. Gurizada, viemos aqui buscar os uniformes novos e estamos aqui, né, Zac? Tipo como? Tipo como? O outro como que tá? Os caras estão dobrando lá, Zac? Vou ajudar os caras a dobrar lá. Será que vamos conseguir pra Esparta? Camiseta tem, né? Que nós vamos participar em novembro, né, Vanta? Saiu, né? Mentira aí. Agora, se nós vamos mesmo pra São Paulo, né? É outros 500. E graças a esses dois aqui, ó. Transparência. E Dr. Hernani. Graças àquele canal também, ó. Ah, é. Pontual, pô. Agilizou os processos. Foi rápido, foi rápido. Na data ninguém falou, mas você é um cara legal. Não. O negócio é criticar, mano. Beleza, não tem amigos você. O negócio é
Mas o Vani é o cara aí que sempre cuidou da nossa camiseta aí, o cara é fera, hein? Todas as camisetas aí do Projeto Sugoi, da MOL, quem faz a arte mesmo, o trem fica top, gurizada. Esse cara aí, ó, de corneta, brinca, mas o gurizada aqui da GTX é sucesso puro, né? A empresa mais séria de Mato Grosso é essa aqui, gurizada. Não só de Mato Grosso, do Brasil, tá? Os caras atendem o Brasil inteiro, né, Vani? Com certeza.